O hospital tem um propósito claro. E o propósito, o seu objetivo central é promover a marca da Oliveira do Hospital. Como? Promovendo através de um produto da excelência. Porque não sei se sabem que o melhor queijo Serra da Estrela, que não é só do Conselho da Oliveira do Hospital, o melhor é da Oliveira do Hospital e por isso nós. Mas o objetivo central é divulgar a imagem da Oliveira do Hospital e o nome da Oliveira do Hospital. Este é o maior evento. É o maior evento da nossa cidade e também a nossa feira foi a primeira que inovou neste executivo que está aqui presente e a quem quero agradecer que este executivo fomos nós que pela primeira vez lançámos uma feira do queijo de 2 dias que hoje é absolutamente copiada por os outros municípios, porque como eu disse são bastantes municípios que têm a feira do queijo, que têm as suas feiras do queijo e que têm o queijo tipo Serra da Estrela. Por isso, não há nós aqui, cada, como também deverão perceber, água benta e presunção, cada um toma aquilo que quer. E por isso, também não podia deixar, o Fernando Mendes é uma pessoa que eu considero minha amiga, tem-me desafiado a colaborar e tem-nos dado, já o ano passado, nos deu uma ajuda em relação à promoção da nossa feira. E por isso eu hoje, para ele, queria, em nome do meu conselho, agradecer-lhe também toda esta disponibilidade, porque, como vocês sabem, este queijo da excelência, tínhamos que ter uma figura da excelência. E essa figura, para nós, a figura que nós sempre desejámos que ela estivesse ligada a esta marca, é o de Fernando Mendes. Uma vez o convite foi feito, além da amizade que temos, para mim é um prazer estar a dar a cara para este evento importantíssimo. E espero que corra tudo bem, que a minha cara também seja importante e se consigam fazer grandes negócios também, porque realmente a publicidade é importante. Tenho pena não estar a fazer o preço certo nesta altura, porque vamos fazer no próprio dia 11 e 12, eu estou em Lamego a fazer o preço certo de 3 mil, portanto não gravo mais preços certos até lá, para poderia publicitar muito mais esta festa, mas pronto, como não fazemos mais programas até lá, temos que preparar o 3 mil aqui em Lamego, não poderei fazer propaganda do queijo. Mas já falámos várias vezes sobre o queijo de alguns episódios, já foi muita gente daqui de Oliveira ao preço certo concorrer, não sei se os ganharam ou não ganharam, já não me lembro, porque eles são tantos. Ah, não lembro, mas ganho sempre, todos têm ajudado. Pronto, não, é o que dá um jogo. Não, mas eu agradecer o convite que foi feito. Para mim é um prazer, é uma honra estar aqui a dar a cara para este.